Seja bem-vindo ao canal. Inscreva-se e ative o sininho. Curiosidades surpreendentes relacionado aos javalis, os porcos selvagens. Os javalis, esses porcos selvagens relativamente comuns, podem ser muito mais agressivos e perigosos do que você é capaz de imaginar. Apesar de existirem várias subespécies de javalis no mundo, Vamos focar hoje nos que são encontrados no território europeu e norte-americano. Pode parecer bizarro afirmar isso, porém, de acordo com rankings de animais mais mortais do mundo, os javalis ganham dos tubarões em número de ataques aos seres humanos. Além dessa, veja algumas curiosidades sobre esses ferozes animais. Javalis gigantes botando o terror na África? Os javalis normalmente medem entre 125 e 180 centímetros de comprimento e pesam entre 130 e 200 quilos. Os machos são consideravelmente maiores do que as fêmeas e possuem caninos maiores, com corpos robustos e estreitos. Apesar dessas dimensões já conhecidas, Biólogos dos Parques Nacionais de Uganda, na África, encontraram exemplares de javalis verdadeiramente grandes, com mais de dois metros de comprimento. Hoje, esses são os maiores suínos do mundo. O olfato é mais importante do que o sabor. Os javalis são bem pouco exigentes com os alimentos que consomem, já que são onívoros. O olfato é muito mais importante e desenvolvido do que a visão e a audição, e, de acordo com alguns estudos, esses animais são capazes de farejar diferentes odores que estejam a mais de 5 km de distância. Conforme pesquisadores da Universidade de Edimburgo constataram, os javalis não se importam com o alto teor de sal ou odor repulsivo de alimentos já que também consomem pequenos animais mortos, não tão distantes de nós. Os mesmos pesquisadores da Universidade de Edimburgo, liderados por Alan Archibald, já publicaram um estudo na revista Nature que diz que o genoma dos porcos domésticos possui mutações genéticas relacionadas aos seres humanos, como obesidade, diabetes, Parkinson e Alzheimer. De acordo com o estudo, os porcos podem ser um modelo útil para o estudo das doenças humanas. Javalis Grisalhos e Saudáveis A revista científica fisiológica de Biochemical Zoology publicou há algum tempo um estudo interessante que diz que os cabelos grisalhos em javalis indicam que eles são saudáveis, enquanto os que são mais avermelhados possuem células do corpo danificadas. Contudo, se os javalis grisalhos são saudáveis, o mesmo não pode ser dito no caso dos seres humanos. Por enquanto, não há explicação de por que algumas pessoas ficam grisalhas jovens e outras somente com mais idade. Ferozes e extremamente territoriais. De acordo com os dados analisados pelo pesquisador Jack Mayer, dos Estados Unidos, os javalis matam mais pessoas do que tubarões, seus arquivos contêm dados de 665 vítimas do mundo todo. Esses animais são extremamente ferozes e territoriais, e, em alguns casos, podem ser mais perigosos até do que ursos. Como possuem uma visão bastante falha, eles atacam os possíveis inimigos sem qualquer medo e, com seu peso, Dentes afiados e longas presas, podem matar um ser humano facilmente. Se você avistar um javali, já sabe que é o momento de correr. Obrigado por assistir até aqui. Inscreva-se. Curta. Ative o sininho para não perder novos conteúdos. Compartilhe. Participei de uma caçada de javali, Richard Rasmussen. Top 20 incríveis caças ao javali, melhores cenas de caça, momentos inesquecíveis, top aio de Boaruntes.